Pânico no rádio. Agora conte uma piada bem engraçada, que eu tô com um puta mal humor. Bem engraçada, que eu tô mal humorado, que você não faz ideia. Tá o capeta, vai. Tô capeta. Já viu o capeta? Já viu? Bem grandão. Então, mais uma piada muito engraçada. Então vai. Vai engraçar, pra deixar passar, tirar o estresse. Vai lá. O cara vai estar na maratona da Tocha Olímpica e fala assim, faltando 10 metros, fala assim, ó, se não completar os 10 metros, você não vai ganhar a recompensa, que é uma viagem pra Atenas. Aí o cara foi perguntar, que Atenas? Mas eu pensei que era antenas. Ele tava o cara preocupado nas antenas da transmissão dele na maratona Tocha Olímpica. Meu Deus do céu. Nossa, agora o Emílio virou o diabo. Agora o Emílio gostou. Agora o Emílio mata todo mundo. O cara confundiu Atenas com antenas. Eu não entendi. Não. Boa cena. Boa. Ai, faltava Deus. Quanto? 10 metros. 10 metros. E aí? Ele foi com a antena da transmissão, ver se ele se apareceu. Não é Atenas, entendeu? É antena. Entendi. Boa cena. Boa cena.